um remédio constitucional ou uma ação própria destinada a proteger a liberdade de uma pessoa em caso de ilegalidade ou abuso de poder, seja público ou privado. Assim é definido o habeas corpus, conforme os artigos 647 e seguintes do Código de Processo Penal. O HC, como é mais conhecido, tem natureza penal e possui legitimidade universal, ou seja, pode ser impetrado por qualquer pessoa física ou jurídica, seja advogado ou não, nacional ou estrangeira, pelo Ministério Público e ainda de ofício pelo juiz. O termo paciente é utilizado para descrever a pessoa que sofre ou está em via de sofrer o constrangimento ilegal. Já um impetrante é a pessoa que apresenta o pedido do habeas corpus e pode ser impetrado mesmo que o paciente não seja informado do habeas corpus. O habeas corpus, ele é um dos remédios constitucionais mais amplos, porque a legitimação ativa do habeas corpus é o que a gente chama de legitimação ativa universal. Ele pode ser impetrado por uma pessoa brasileira, por um brasileiro, por um estrangeiro, independentemente de capacidade civil, de idade, capacidade política, profissão, qualquer faixa etária, você pode impetrar um habeas corpus, tanto em favor próprio como em favor de uma terceira pessoa, que é o que a gente chama de habeas corpus de terceiro. E é interessante observar nessa questão e nesse ponto especificamente que até uma pessoa jurídica, pelo entendimento do STF, pode impetrar um habeas corpus em favor de uma pessoa física que esteja a ela ligada. Só não pode haver o contrário. Um habeas corpus não pode nunca proteger um direito de locomoção de uma pessoa jurídica. Quando usado para livrar alguém que está em uma prisão ilegal, é chamado de habeas corpus repressivo. Quando usado para prevenir e evitar uma possível prisão ou abuso, o chamamos de habeas corpus preventivo. E quando já foi decretada a prisão, porém a ordem ainda não foi cumprida, chamamos de habeas corpus suspensivo. O habeas corpus, ele é um remédio jurídico. E essa denominação se dá por conta de que o habeas corpus, ele tem uma capacidade de resolver injustiças e garantir direitos. Então ele não substitui o recurso, ele é um remédio constitucional que serve para contenção de um constrangimento ilegal, ou seja, é um remédio que tem por escopo, que tem por finalidade, quando alguém se acha ameaçado de sofrer uma violação ou uma coação em seu direito de viver, em sua liberdade de locomoção, por uma ilegalidade ou abuso de poder.